me deu. Sabe, eu tenho medo das alturas que me pelam. Agora que você vem me dizer isso. Tira essa roupa lá, botar um vestido. Tava frouxo, da gota serena. Ai, senhor, cura, senhor! Senhor, pelo amor de Deus! Oh, ora, cambada! Estão pensando o quê? Se a minha cozinha é a casa da sogra? Ai, não fala assim com a gente, não, viu? Eu vim também, principalmente, sem cuidar que sou eu! Olha, ninguém me ameaça na minha cozinha! Olha! Não bata no meu noivo! Ah!